Olá, Cassiano Bittencourt, pelo Abertura de Mercado, um bom dia a todo mundo do Investir com Sim. Aqui são 8h36 da manhã do dia 13 de maio de 2024. O vídeo de organização do canal, como sempre, aqui na descrição desse vídeo, assim como o link para a lojinha do canal. Já tivemos um final de semana forte com todas as análises que eu procurei pegar, as que tinham liberado do portfólio que tivesse mais relevância possível, especialmente os casos mais complexos ali. Tá, eu começo com um disclaimer aqui, é o que eu mais falo, o que eu falo aqui nada mais é do que a minha opinião sobre investimento, a forma como eu invisto, não é de qualquer forma, modo em geral, indicação de compra ou venda de qualquer ativo do mercado financeiro, isso dito, é, fechamento de sexta-feira passada, negativo no portfólio, pânico generalizado com volume muito baixo, que faz com que pouco volume monetário movimentado já faça um estrago na cotação das operações, eu não vejo como problemático, acho que volta a reforçar ali muito descabido o movimento tá? no Rio Grande do Sul a gente tem o Burger King fechando todas as lojas no Rio Grande do Sul é, por um dia hoje né? e distribuindo 20 mil combos para os desabrigados é, passando aos outros acontecimentos aqui em Energisa comprando participação minoritária em cinco distribuidores de gás no Nordeste tá pagando ali aproximadamente um bilhão pela compra como um todo o IPCA na sexta-feira, aí discutido há longamente, né? Que não tinha aparecido em nenhuma abertura de mercado ainda, mas vindo levemente acima do esperado, em 0,38% mês contra mês, abril contra março. Tá? E quando a gente olha o anualizado, 12 meses, aí com um movimento aí de continuidade de arrefecimento, que é o que a gente vem comentando, certo? Indo de 3,93% em março, por cento, para 3,69% em abril. Então, tendo aí a continuidade da redução do processo inflacionário quando eu penso longo prazo tá? acionistas da Oi aprovando o grupamento em assembleia de 10 para 1, lembrando que agrupamento não afeta a operação da empresa, tá? é um processo ali que é reflexo do preço ficar por um bom tempo abaixo de um real não tem, é, não, não tem reflexo negativo na operação negativo ou positivo, na operação da empresa, tá? a empresa continua vendendo, comprando operando como, como sempre independente da gloria Ativos que eu estou observando mais de perto, no, é, com base no fechamento de sexta-feira, tudo no portfólio. Tá? Dia de pânico ali, completamente movimento, completamente descabido no que tange é, a queda do preço dos ativos ali, muito, muito, muito desespero no mercado, mas de tempos em tempos acontece. E dúvida, dúvida eu estou sempre no Instagram, arrobe vestido com sim, sai lá falar comigo, não trago a pessoa amada, mas você sempre tirando dúvida e vale lembrar que quem aprende a pessoa bolsa opera como um mero detalhe. Um grande beijo a todo mundo e sim, hoje temos live. Vamos botar esse negócio para voltar aqui. É, chega daquela, da, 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 daquele negócio de, de ficar doente, semana passada e por aí vai. Tá, hoje tem live. Valeu galera, beijão!